fatta facci pur rispondere. Nordesa lì, io mandam, a un di nu cre, io mandam, a un di nu cre. Nel tempo antico, nordese, c'ho mababra, e flal per larga si terra, si chiente, si casa. E Abraham confia nel Signor des recompensa, o nome da bira grande, da abençoado o povo. Se o homem voz, Signor des da chomba, da banda faz, se o responder. Signor des aleli, o mandam, aonde o crê. Maior desta bechoma Moisés e manda o Papa Egito liberta se for. Mas quem é mi pai enfrenta poder de faraó e mi que manda o pai a mista cubo. Se voou mi voz de nordesta choma na banda faz desalelit, nho mandam, pa onde nho crê, nho mandam, pa onde nho crê. Virgem Maria é alguém que Deus Pai também choma, pra ser mãe de Jesus Cristo que é nosso Salvador. É que esperava aquele, mas é fra a minha leli, pra realizar na mim vontade de Deus. Se o homem voz de nordesta chamar, na banda faz e vou responder. Nordesta leli, eu mandam, aonde eu crê. Eu mandam, aonde eu crê. Chamou alguém para ajudar nessa obra. Pedro, Tiago, João, larga tudo e segui. E tá continua esta choma na mundo nho segui. Senhor deste choma o jovem, la banta bubai. Se o homem volta, Senhor desta choma, la banta faz e bubai.